O colegiado do Superior Tribunal de Justiça define que demora na restituição de depósito judicial não autoriza incidência de juros remuneratórios. A terceira turma do STJ negou o provimento a um recurso especial que pleiteava incidência de juros para remunerar capital que permaneceu em depósito judicial por quase 50 anos. Para o colegiado, os juros remuneratórios por se destinarem a remunerar o capital emprestado não podem compor as rúbricas que incidem sobre o valor depositado em juízo. O caso julgado teve origem em 1973, quando foi feito um depósito de 400 mil cruzeiros no curso de uma ação de inventário. Em 2003, o Sessionário dos Direitos sobre esse valor propôs a ação com o objetivo de condenar o banco a restituir o valor acrescido de correção monetária, juros de mora e também juros remuneratórios, o que levaria o total, segundo ele, a mais de 30 milhões de reais. Segundo o autor da ação, apenas em 1990 foi expedido o alvará judicial para levantamento da quantia depositada, devidamente corrigida. Mas em 1997, a instituição financeira informou que, após três planos econômicos implantados no período, não havia mais saldo na conta. No julgamento da ação iniciada em 2003, foram discutidas diversas questões, entre elas a titularidade dos valores, e, ao final, o banco foi condenado a restituir quase um milhão de reais ao demandante. O Tribunal de Justiça do Pará deu parcial provimento à apelação do autor para substituir a tabela de correção usada na sentença, mas sem diferenças substanciais, e para determinar que os juros e a correção monetária sejam aplicados até a data do efetivo pagamento do débito. No recurso especial dirigido ao STJ, o autor pediu a incidência de juros remuneratórios desde a data do depósito até a efetiva restituição. Ao negar provimento ao recurso, o relator, ministro Marco Aurélio Belize, explicou que os juros remuneratórios têm o propósito de remunerar o capital emprestado e rechaçou a tese de que a pretensão do autor da ação de receber a restituição do depósito estaria prescrita. Segundo o ministro, cabe ao banco depositário o dever de restituir o valor assim que houver ordem do juízo.